chegará o entardecer. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, louvada seja nossa mãe Maria Santíssima, Nossa Senhora de Guadalupe, rogai por nós, Nossa Senhora de Guadalupe, padroeira das Américas, intercedei por nós, Nossa Senhora, padroeira do santuário onde é sede da obra evangelizar, é preciso, intercedei por nós. Hoje, dia 12 de dezembro, celebramos Nossa Senhora de Guadalupe. Minha saudação a todos os que estão nos acompanhando pela Rádio Evangelizar AM 1060, de onde tudo começa. AM 1430, Renova FM 99.5, Sinal de Deus, em todo lugar, em rede, com a FM 90,9, região norte de Santa Catarina. E as rádios irmãs que com grande carinho saúdo neste momento. Toca o sino, sacristão, dia de Nossa Senhora de Guadalupe. Minha saudação a todos que estão acompanhando pela TV Evangelizar, sinal digital em todo o país, em várias cidades, canal aberto e pelas plataformas digitais, o mundo inteiro. Nada me entristeça, nada me preocupe, mãe, se estou no teu olhar, doce mãe de Guadalupe. E é pela intercessão de Maria que rezamos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora, depois de receber a saudação do anjo, já grávida de nosso Senhor Jesus Cristo, vai às pressas à cidade da Judéia, na casa de Zacarias. Saúda Isabel e saúda, visitando nossas casas hoje, a todos os homens e mulheres de boa vontade. Maria adentra a porta, saúda, trazendo no seu ventre o menino Jesus. Seja bem-vinda, mãe, em minha casa. Seja bem-vinda, mãe, seja bem-vinda em meu lar. Seja bem-vinda em meu trabalho. Seja bem-vinda, Nossa Senhora. Escute a saudação de Maria. Fique atento, ela está na porta. Fique atento, ela está chegando. Ela se aproxima e vem trazer para você e para mim e para toda a sua família Jesus Cristo. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança se agitou no seu ventre. Cheia do Espírito Santo, cheia do Espírito Santo, Isabel exclamou. Cheios do Espírito Santo, nossa vida estremece na presença de Deus, na presença de Jesus trazida por Maria. Nossas entranhas estremecem. Algo de novo surge dentro de nós. A vida explode de alegria no nosso interior. Bendita és tu entre as mulheres, diz Isabel, e bendito é o fruto do teu ventre. Como posso merecer que a mãe do meu Senhor
venha me visitar. Logo que a tua saudação chegou aos meus ouvidos, a criança saltou de alegria em meu ventre. Bem-aventurada aquela que acreditou, mãe. Eu também proclamo os três benditos. Eu faço minhas palavras, Isabel, para exaltar-te, mãe. Se um dia Jesus proclama bem-aventurados, benditos, são aqueles que vivem a palavra de Deus. Sois bendita três vezes hoje, na voz de Isabel. Bendita és mãe entre as mulheres. Bendita és mãe entre as mulheres. Bendito é o fruto do teu ventre. E bendita és tu que acreditaste. Bendita és entre todas as mulheres. Bendito é o fruto do teu ventre, e bendita porque acreditaste. Desses três benditos, referidos a ti, mãe, compreendo também minha missão. Compreendo também o colocar-me a serviço do Senhor. Nossa Senhora, que entraste na história de um povo sofrido, e quando apareceste a um índio escravo, confiando, pedindo a ele que fosse o intermediário. De fato, mãe, fizeste o que o Senhor fez. Escolheste dentre os pequeninos, como Deus a escolheu, para anunciar uma grande notícia. Mãe, de tantas aparições, pouco temos. Mas se um dia duvidarmos de tua aparição em Guadalupe, deixaste um manto impregnado com o teu rosto moreno, com fruto de tantas raças expressadas neste manto, para edificar a nossa fé. Nossa Senhora de Guadalupe, temos um sinal, temos uma lembrança da tua presença. Edificai-nos em nossa fé. Amém. Eu vou para o intervalo. Eu volto já. Volte comigo. Dia de Nossa Senhora de Guadalupe, nono dia. Muitas graças e bênçãos do céu. Já estão no site as fotos da primeira missa presidida por Dom Hamilton. E também, muito breve, iremos colocar o sermão tão edificante, catequético, de Dom Hamilton. Será postado para que todos possam aproveitar dessa riqueza. Você que acompanhou pela TV Evangelizar. Dia de Nossa Senhora de Guadalupe, faça o seu pedido. Ainda missa ao meio-dia, presidida por Dom Perúzio, eu estarei presente também às 19 horas, Padre Kleina. Queridos filhos, no dia de Nossa Senhora de Guadalupe, o Papa Francisco nomeou bispo da diocese de Apucarana nesta quarta-feira. Foi nomeado Padre Carlos José de Oliveira, do clero de arquidiocese de Botucatu, São Paulo. Até agora, vigário-geral e pároco do Santuário de Nossa Senhora da Piedade, Lençóis Paulistas. Portanto, já está nomeado o bispo de Apucarana, Dom Padre José Carlos de Oliveira, Dom Carlos José de Oliveira.
também a Diocese de Leopoldina, Minas Gerais, a nomeação de Dom José Eudes Campos do Nascimento, que foi transferido para a Diocese de São João del Rei nesta quarta-feira. Queridos filhos e filhas, o bispo da Diocese de Leopoldina, Dom José Eudes do Campos do Nascimento, foi transferido para a Diocese de São João del Rei, Minas Gerais, nesta quarta-feira. Minha saudação, portanto, a Apucarana e a Diocese de São João del Rei. Filhos e filhas, nossa comunhão, sempre igreja, com a igreja. Filho de Deus, que a paz de nosso Senhor esteja com você, filho. Bom dia. Bom dia. Deus o abençoe. Amém, padre. Você fala de onde, filho? Eu falo de Cachoeiro do Itapemirim, no Espírito Santo. Minha saudação a Cachoeiro do Itapemirim, Espírito Santo. Como que você me acompanha? Pela Rádio Diocesana, às vezes pelo aplicativo também. Tá, minha saudação à Rádio Diocesana e a todos que acompanham pelo aplicativo. Pois não, filho? Então, padre, eu queria um aconselhamento do senhor, que, vamos lá, vou contar a minha história. Eu, desde muito novinho, assim, eu sempre fui envolvido em igreja e entrei no seminário com 17 anos. Em 2013 eu saí, né? E aí, a partir do momento que eu saí, eu me envolvi numa vida de droga, de balada, assim, de chegar ao fundo do poço em relação ao uso de drogas. Desculpa, eu tô meio nervoso. Não, fica calmo, respira. E, assim, passado esse um ano, tem um ano esse ano destrutivo que eu tive, tá. No meu coração eu sinto Deus me chamando ainda à vida, não digo a vida sacerdotal, mas a vida religiosa. E eu já cheguei para ser as padres e contei a minha história e eles não me animam. Eles falam que isso não é para mim, que é para mim desistir. Mas eu continuo sentindo isso no meu coração. Esse desejo de servir. Tá. Você entrou com 17 anos. Quantos anos você ficou no seminário? Eu entrei com 17 e saí com 21. Portanto? 5 anos. Com 5 anos no seminário, no primeiro ano que você saiu, você foi para as drogas. Que tipo de droga você usou? Usei cocaína. Cocaína. Você ficou um ano nas drogas? É. É. É, não é resposta. Você ficou quanto tempo? Foi mais... Eu saí em 2013 e fiquei um período, tipo, uns 2 anos, padre. Então, há quanto tempo você está limpo? Tem uns 10 meses, por aí. Tá. Você saiu fazendo algum tratamento? Como foi? Eu saí, eu até entrei em uma clínica por vontade própria, né? Não é bem uma clínica, é uma casa católica, uma comunidade, e lá eu fiquei durante 1 mês. Tá. Né? Mas filho, a minha vontade de parar foi própria. Filho, você está com 26 anos hoje? 26. É, eu entendo quando os padres no discernimento vocacional diz que não é para você. Eu diria, não é para você agora. Porque veja, eu não estou te julgando. Quem sou eu para te julgar? Sim. Mas você mostrou ser uma pessoa que caiu de um extremo ao outro. E todos os extremos são negativos. Isso mostra uma imaturidade. Você não é mais criança, você está com 26 anos. Sim. Então você mostrou ter uma imaturidade do ponto de vista de personalidade afetiva. Por quê? Para quem ficou 5 anos no seminário, fica depois 2 anos nas drogas, você concorda que é de um extremo ao outro. Totalmente. Eu não estou te julgando, eu estou constatando alguns elementos, tá? Eu não estou fazendo juízo, eu só estou tentando te mostrar por que alguns padres estão resistentes te aceitar, principalmente na vida religiosa e também na vida diocesana. Sim. Porque você mostrando essa instabilidade significa que você precisa primeiro fazer um processo de cura, um processo de maturidade espiritual e afetiva. Um processo que em 10 meses não é suficiente.
É muito recente essa sua queda. Então, eu não diria que nunca você vai ser. Estou dizendo que o momento agora requer um processo lento de você realmente fazer um acompanhamento. E algum padre que estiver acompanhando, você é de Cachoeira Itapemirim, Espírito Santo, e mesmo numa vida religiosa, é claro que eles vão ficar com reticências. Porque é preciso você fazer um acompanhamento psicológico, é preciso fazer um acompanhamento espiritual, para que veja até que ponto essa sua decisão é fruto de uma maturidade, pode ser uma fuga, até que ponto isso não é apenas mais um voltar do pêndulo para um outro extremo. Então, existem muitas razões para que eles fiquem calmos. Eu não diria que não é para você. Porque aonde superabundou o pecado, pode superabundar a graça. E você pode, sem dúvida, ser um santo sacerdote ou um santo religioso. Mas o momento agora é de buscar um acompanhamento psicológico e espiritual. Entendeu, filho? Entendi, padre. E é natural que fique com os dedos, ainda mais nos dias de hoje, em que o Santo Padre pede que os bispos estão sendo... E saiu a nova orientação da formação, onde você tenha muitos critérios para a ordenação de um jovem. Sim, padre, às vezes eu vou pedir orientação, aí mesmo na orientação os padres daqui, eles não dão importância. Tipo, fala, é uma coisa, parece que eles querem dizer que é uma coisa que não tem futuro. Entende? Por isso que eu até liguei para o senhor, porque o senhor quem é um homem sou eu, filho? Muito ungido. Existe um princípio de Gamaliel, do Atos dos Apóstolos. Sim. E esse princípio eu digo para você, e algo que tem me ajudado muito. Se é de Deus, permanece. E se essa vocação for genuína, ninguém vai tirar. E mesmo que você fugir, você pode passar 3 dias, 3 meses, 3 anos dentro do ventre da baleia, e o Senhor vai te chamar de novo. Então persiste, agora é a tua vez de persistir nesta vocação. Muitos tiveram que convencer de que tinham vocação. Se hoje a igreja não consegue reconhecer em você sinais vocacionais, é pela sua persistência que você conseguirá. Que Deus o abençoe. E sendo hoje Nossa Senhora de Guadalupe, que ela lhe ajude nesse propósito. Se for a vontade de Deus. Eu vou para o intervalo e volto já. Volte comigo. Queridos filhos e filhas, eu falava com o filho de Deus de Cachoeira do Apemirim. Meu abraço à Rádio Diocesana FM, diretor padre Walter Luiz. Filhos queridos, escute esse testemunho, por favor. Sou Arabella Queiroz, de Fortaleza. Opa! Eu acompanho diariamente pela TV Evangelho. Arabella! Canal 27. A minha alma engrandece o Senhor e exulta meu espírito em Deus, meu Salvador. Esta louvação diz exatamente o que grita o meu coração agradecido pela graça a mim concedida. Amém! De 19/11... meu filho caçula foi morar em Portugal, sim, à procura de um emprego, deixando aqui sua esposa e as 3 crianças. Pois foi não. Unicamente com a cara, a coragem e a fé em Deus, a qual plantei em seu coração. Sim. Fiquei suplicando ao Senhor das Santas Chagas que cuidasse de meu filho e lhe conseguisse um emprego. No dia 3/12, primeiro dia da novena de Nossa Senhora de Guadalupe. Olha lá. Pedi sua intercessão junto a Jesus. Amém. E logo no segundo dia da novena, meu filho foi chamado para uma entrevista e já começou a trabalhar. Sinto-me muito agradecida ao Senhor Jesus e à Nossa Senhora de Guadalupe pela graça alcançada e já testemunhada. Amém. Meu amado Padre Reginaldo, com toda a sinceridade da minha alma, eu lhe desejo, como também à sua adorável família e a cada membro da família Evangelizar e Preciso, um feliz Amém, e Arabella. Abençoado Natal, com todas as graças que só o menino Jesus possa trazer. Amém. Amém. Meu abraço, Arabella de Fortaleza.
Bom, sacristão, já que você está aí, quero lembrar mais uma vez, gente, hoje nós temos a missa às 12 horas, missa às 19 horas. Quero lembrar, querido povo de Deus, amanhã estarei em São Benedito, Ceará, Santuário Nossa Senhora de Fátima, às 17 horas, missa e show está na mão de Deus, às 17 horas. Dia 14 de dezembro, eu estarei na sexta-feira em Sobral, Canta Esperança, às 17h30, show, às 20 horas, Santa Missa. Não esqueça de adquirir as camisetas e produtos em prol da Fazenda da Esperança. Sábado, dia 15, e o sino, sacristão. Ânimo, meu filho, é de Nossa Senhora de Guadalupe. Momento de espiritualidade e combate espiritual em Itapipoca, no Parque de Exposições. Já adquiriu seu convite? Combate Espiritual, o livro do ano. Lembrando que os produtos evangelistas estarão juntos. Dia 16, estarei em Fortaleza. Estarei com o Padre Bezerra, São Francisco de Assis. Aí o sacristão acordou, tocou a trombeta, tocou a corneta, porque é Bíblia aberta, cartilha de oração. Malaquias. E ontem deu o que falar o texto do dízimo, hein? Gente que concordou, gente que desceu a lenha. Lamento, meu filho. Não posso mudar a palavra de Deus, não. Esse padre é pidão demais. Não pedi pra mim, não. É bíblico. Faz parte do mandamento da igreja. Goste ou não goste. Malaquias, capítulo 3, versículo 13. Malaquias, capítulo 3, versículo 13. O Senhor diz: vocês falam mal de mim e ainda perguntam: o que foi que falamos contra ti? Você lembra de ontem, não foi? Deus falando isso, vocês ainda têm coragem de me perguntar o que é que vocês não me respeitam? Aqui é sobre falar mal. Vocês falam mal de mim e ainda perguntam: o que foi que falamos contra ti? Vocês dizem: não vale a pena servir a Deus. Olha lá, gente. Não adianta nada a gente fazer o que o Senhor Todo-Poderoso manda. Não adianta nada. Vestir roupas de luto para mostrar a Ele que estamos arrependidos. É fácil notar que os orgulhosos são felizes. E a gente vê que tudo dá certo para os maus. Quando põe o Senhor à prova, eles não são castigados. Você entendeu o texto, minha filha? É um questionamento. Ah, como eu escuto isso? E quando eu não escuto, muita gente pensa. Pensa o quê, padre? Isso aqui, ó. Pessoa que diz assim: de que adianta servir a Deus? De que adianta se vestir de luto e mostrar a Ele que estamos arrependidos se... É fácil notar que os orgulhosos são felizes. E a gente vê que dá certo tudo para os maus. Então, os que temiam o Senhor falaram uns aos outros, e Ele escutou com atenção o que estava dizendo. E na presença dEle foram escritos os livros dos nomes que os respeitavam. A Deus e o adoravam, o Senhor Todo-Poderoso diz: eles serão meu povo. Quando chegar o dia em que estou preparando, eles serão meu próprio povo. Eu terei compaixão deles como um pai tem compaixão do filho que lhe obedece. Escute isso, filho. Não invejes aqueles que fazem o mal. Não. Não inveje aquele que segue o caminho da injustiça. No momento pode se dar bem. Mas acredite, diante de Deus não, e a vida não é só esse mundo. Então escute de novo. Quando chegar o dia em que eu estou preparando, eles serão meu próprio povo. Eu terei compaixão deles, como um pai tem compaixão do filho que lhe obedece. E mais o meu povo, uma vez o povo verá a diferença entre os que acontece com as pessoas boas e com as pessoas más, entre os que me servem e os que não me obedecem. Está chegando o dia
que todos os orgulhosos e todos os maus serão queimados como palha e queimado na fogueira. Naquele dia, eles queimarão e serão completamente destruídos, mas para vocês que me temem, a minha salvação brilhará como o sol, trazendo a vida nos seus raios. Escuta lá, meu filho, persevere. Como disse Jesus, quem perseverar até o fim será salvo. Escute isso, quem perseverar até o fim. Então vale a pena dizer, Nossa Senhora, me ajude. Nossa Senhora, não me deixe esmorecer. Nossa Senhora, venha em meu auxílio. Para vocês que me temem, a minha salvação brilhará como o sol, trazendo vida nos seus raios. Vocês saltarão de alegria, como bezerros que saem saltando do curral. Naquele dia estou preparando para vocês, pisarão os maus como se eles fossem pó da rua. Lembre-se da lei do meu servo Moisés, de todos os mandamentos e ensinamentos que eu dei a ele no Monte Sinai, para todo o povo de Israel obedecer. Mas antes que chegue aquele terrível dia, eu, o Senhor, lhes enviarei o profeta Elias. Ele fará com que os pais e filhos façam as pazes, para que eu não venha castigar o país e destruí-lo completamente. Palavra do Senhor, graças a Deus. Perseverar. Perseverar. Filhos e filhas, vamos agora dizer, Senhor, por intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe, hoje é o dia. Eu peço a graça de perseverar. Que a minha salvação brilhe como o sol, trazendo a vida em seus raios. Senhor, que eu salte de alegria naquele dia, que os maus sejam pisados como o pó da terra. Senhor, que eu persevere até o fim. Nossa Senhora nos ajude, Nossa Senhora me ajude. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai por nós. Eu volto já. Queridos filhos e filhas, deu problema aqui no meu Face, só no computador, mas estou acompanhando aqui no celular. E o pessoal postando ali, Nossa Senhora de Guadalupe, obrigado, parabéns. E olha, nós vamos postar a homilia de Dom Hamilton, de grande valia, e vale a pena você escutar no momento oportuno. E eu já estava olhando aqui, escuta, e que tal você ir na Vevo, ou Padre Manzotti Vevo, você já escutou o hashtag hoje tem? Vamos lá, gente, vamos curtir. Pessoal de Fortaleza, ei, o povo de Deus de todo o Brasil, também você do Nordeste e Sudeste, uma música boa, viu? Agora que tá chegando o verão, né? Chegando o verão, essa música tem tudo a ver. As crianças estão gostando muito. Dá uma curtida lá e indica pros amigos. Escute esse testemunho, por favor. Meu nome é Flávia. Flávia. Eu moro em Lins, interior de São Paulo. Lins. Acompanho o senhor pelo Facebook ou pelo aplicativo. No dia 3 de dezembro de 2018, quando iniciou a novena de Nossa Senhora de Guadalupe, tá, eu pedi por emprego. E no dia 3 agora, mesmo, gente, às 17h20, no dia, o telefone tocou. Olha lá. E a empresa me ligou marcando uma entrevista para o dia 4, às 10 da manhã. No dia 4 eu fui, terça-feira, fiz a entrevista. Ontem, dia 10 de dezembro, a empresa me retornou. De novo, sacristão? Não, gente, peraí, ó. Quando eu falo que Nossa Senhora é agora, mãe. De vez em quando eu prego sobre isso, né? Que nós podemos dizer, mãe, agora. É igual criança, sabe? Criança que chega para mãe, quer mamar. Espera, filho. Mãe, agora, mãe. A gente pode, com Nossa Senhora, ter essa liberdade. Mãe, agora. Tô precisando de emprego, mãe. Agora. Escuta de novo. Olha, foi agora do começo da novena. Foi no início, dia 4. E dia 10, escuta de novo. Meu nome é Flávia, eu moro em Lins, interior de São Paulo. Meu abraço, São Paulo. Acompanho o senhor pelo Facebook ou pelo aplicativo. Tá. No dia 3 de dezembro de 2018, quando iniciou a novena de Nossa Senhora de Guadalupe, sim,
Eu pedi por emprego. E no dia 3 mesmo, às 17h20, meu telefone tocou e uma empresa me ligou marcando uma entrevista para o dia 4, às 10 da manhã. No dia 4 eu fui e fiz a entrevista. Ontem, dia 10 de dezembro, a empresa me retornou, pediu para eu comparecer lá, eu fui e eu fui aprovada. Eu já estou com a lista dos documentos para levar para a empresa. E eu começo a trabalhar em janeiro de 2019. Louvado seja Deus. Estou muito feliz com essa graça alcançada. Obrigada a Deus, obrigada a Jesus, obrigada a Nossa Senhora de Guadalupe, obrigada Padre Reginaldo Manzotti. Graça alcançada, graça testemunhada. Toca o sino, sacristão. Obrigado, Flávia. Que Deus abençoe a Lins. Filhos queridos, eu quero rezar uma Ave Maria. Eu gostaria muito que você se preparasse para isso. Eu vou atender a Djane, mas eu quero rezar pelo atentado que aconteceu em Campinas. Eu quero que você pegue seu texto e vamos rezar, porque é uma violência terrível. Não é só Campinas, é toda a violência que estamos sujeitos. Mas primeiro eu vou atender a Djane. Djane, que a paz de Nosso Senhor esteja com você. É Nadjane, perdão, falei errado, é Nadjane. Seja bem-vinda, Nadjane. Obrigada, Fábio. Você fala de onde? Falo de Imperatriz, Maranhão. Minha saudação, a TV Imperatriz, a Rádio Imperatriz, perdão, a cidade de Imperatriz é que eu estou tentando lembrar, e ali tem a TV Evangelizar, não é não? Tem, o canal 41. Você está me acompanhando pela TV? Estou. Meu abraço, estou saudando a você, viu? Amém. Meu abraço também estou aqui pensando para o senhor. Dom Wilson Basso. Diga lá, Nadjane. Isso. Padre, eu quero testemunhar uma graça. Pois não. Alcançada agora, no sétimo dia da novena de Nossa Senhora de Guadalupe. Valei-me Deus! Coisa boa. Conta lá. Na penúltima parte do programa, segunda-feira, antes do senhor começar a novena, né? Eu recebi a ligação do meu local de trabalho, dizendo que muita gente vai ter contrato rescindido agora, dia 5. Tá. Mas o meu não está nesse meio. Certo. Aí logo em seguida dessa ligação, veio a última parte da novena, a última parte do programa, no sétimo dia da novena, de Nossa Senhora de Guadalupe. Eu já fiz a novena, foi chorando. Amém. Agradecendo a Deus por não ser dispensada, isso? Ah, isso, exatamente, graças a Deus. Que bom, filha. Fico muito feliz. E aí, quando eu falei com minha mãe, ela falou assim, agora tem que dar testemunho. Eu disse, eita, ela tá sabida. Ei. E aí eu falei assim, se for da vontade de Deus, eu vou conseguir a ligação antes de terminar a novena. E foi aí, bem hoje. Eu não consegui. No dia de e Nossa hoje, Senhora. Eu consegui. Amém. Exatamente. Como é que é o nome de manhinha? Francisca. Dê um abraço a ela, viu? Tá. Eu tenho muito carinho por Maranhão. Muitas férias minhas eu passei ali do lado, em Balsas, no Maranhão, onde tem inclusive... Ah, 400 quilômetros. É pertinho, né? Ali no Maranhão tudo é perto, 400 quilômetros não é nada. E é verdade. Para quem conhece lá a estrada, não é nada. Meu abraço, exatamente. Inclusive, ela tem a rádio Boa Vista, não, Boa Notícia. Bom, Nadjane, você quer deixar algum pedido, alguém em oração, além da Francisca? Padre, eu posso falar só mais um pouco da leitura orante? Pode, deve. Eu comecei a acompanhar o senhor na leitura orante de Eclesiástica. Tá. É encantadora. E na leitura dos profetas, no começo eu achei meio assim, só que quando eu vi a da leitura do profeta Jonas, eu pensei, é uma linda história para contar para as crianças. Na parte seguinte do programa, o senhor falou a mesma coisa. É uma história linda para contar para as criancinhas. Então, eu estou maravilhada com a leitura dos profetas. Muito bom, padre. Que bom, filho. E eu não perco um dia seu programa. Minhas amigas aqui já sabem quando combina alguma coisa. Depois do programa do padre. Então todo mundo já sabe. Tá bom. Depois do programa do padre, eu vou aos compromissos. Tá certo, querida. E aí, eu deixo a minha família, padre, em oração. Eles moram na Paraíba. Como é que... Diga os nomes deles.
Francisca, que é minha mãe. Tá. Francisco, meu pai. Tá. E Nadilane, minha irmã. Nadilane. Maria Clara, minha sobrinha. Tá. E Lídia, minha avó. Tá certo. Meu abraço a todo o povo de Imperatriz Maranhão. A TV Evangelizar, canal 41, Imperatriz Dom Wilson Basso. Queridos filhos, eu quero rezar uma Ave Maria. E eu vou citar um fato, mas nós sabemos da grande violência. Ontem um atirador abriu fogo e matou 4 pessoas na Catedral Metropolitana de Campinas, no interior de São Paulo, onde é sede vacante. O homem se matou num tiro na cabeça durante uma missa. A missa estava acontecendo. Eu queria rezar pelas vítimas, é claro, mas rezar por todos aqueles que são vítimas da violência. E aqui não estou falando só de Campinas, mas de tantas cidades. Nossa Senhora de Guadalupe, traga paz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Filhos queridos, eu quero fazer um convite. Que tal fazermos uma peregrinação? E o ano que vem teremos duas. Uma que será para celebrar, passar pela Terra Santa e celebrar Pentecostes na Terra Santa, na Itália e na Terra Santa, que será em junho. E outra será em Praga, Polônia, a peregrinação da Divina Misericórdia. Iremos passar por Praga, Varsóvia, Cracóvia, onde Santa Faustina Kowalska teve a experiência. 0 operadora 41 3221 6021 3221 6009. Queridos filhos e filhas, sempre há aqueles que fazem comentários indevidos. Por exemplo, a gente vai nessas viagens e a gente acaba pagando a equipe que viaja com o padre. Gente, não é verdade. Cuide das informações. Quem sabe que vai em viagem, não é assim que funciona. São outros caminhos. E nunca é imputado a nenhum peregrino o custo de outras pessoas. Cuidado, gente. A língua ofende e destrói. Eu volto já. Queridos filhos e filhas, hoje é aniversário de Dom Jaime Pedro Col, da Diocese de Osório, Rio Grande do Sul. Parabéns! Rádio Continental AM 570, Palotina. Parabéns, Rádio Guadalupe. FM 102,1, Luanda. Rádio Piracema FM 87,9, Piracema, Minas Gerais. Também, Cidade de Belo Horizonte. Está completando hoje. Toca o sino sacristão, 121 anos. Meu abraço ao arcebispo de Belo Horizonte, Dom Valmor de Oliveira Azevedo, a cidade de Intubiara, Goiás, completando 109 anos. Meu abraço ao bispo de Intubiara, Dom Antônio Fernandes Brochini. Queridos filhos e filhas, hoje é aniversário Paulo César da Silva, de Paranavaí, colega de turma. Aniversário hoje, quero colocar em oração também o falecimento de Júlio Lipinski, 92 anos, avô de um grande amigo meu, Marcos, Maria Helena. Povo de Deus, hoje, atenção, toca o sino sacristão, missa ao meio-dia, daqui a pouco, missa às 19 horas, conto com a sua presença, troca do manto, traga a sua intenção, traga uma rosa. Filhos, eu vou mostrar alguns detalhes, eu já tenho falado tanto Nossa Senhora, com tanto amor, mas aqui nós temos uma imagem, inclusive, estava olhando agora no intervalo, vou arrumar alguma alma generosa para doar uma restauração e fazer um manto bonito para o ano que vem, né? Merece, é tão bonito lá no santuário aqui. Tá muito triste. Nossa Senhora, veja os detalhes. Esquece a restauração que não tem, tá? Só vê, mostra lá, coroinha. O cabelo solto de Nossa Senhora. Sabe o que significa? Símbolo
da virgindade, segundo o costume asteca. Ela enculturou a devoção. Ela enculturou e trouxe um ressignificado. As mãos. As mãos postas, uma mais morena, outra mais branca. A união de tuas raças. No seu manto, 46 estrelas. Mostra a constelação do céu naquela noite de 1531. Os raios simbolizam para os atecas o brilho do sol, que era a maior divindade na cultura. Maria está grávida. E o cinto é um dos poucas imagens, veja, estampada, não é pintada, é impregnada, não é colada, o que desperta na ciência curiosidades não explicadas até hoje. É um milagre. A lua que está aos pés é a mulher do Apocalipse. A lua, que era um deus asteca, pisada por Maria. E os anjos, com asas de pássaro, que sustenta a Virgem. A junção entre a terra e o céu. Gente, se existe um milagre e uma prova da presença de Maria, já dizia Bento XVI, é Guadalupe. Vamos à novena? Vem, sacristão, isso! Ó, gloriosa Mãe de Deus, Nossa Senhora de Guadalupe, padroeira das Américas, tu és nossa mãe compassiva, curai nossas penas, nossas misérias e dores, acolhei-nos no aconchego do teu manto, Mãe. Escutai as nossas preces. Qual o seu pedido? Você escutou hoje, eu fiquei também perplexo. Quantas graças já derramadas, filho! E mal terminou a novena, imagina hoje, o dia de Nossa Senhora de Guadalupe. Abençoai os doentes e desempregados. Abençoai nossas casas, nossas famílias. Protegei nossos filhos, livrando-os das maldades e dos perigos deste mundo. Guardai nossos lares, escondendo-os dos olhos dos maus. Que neles o nome de Deus seja sempre lembrado, invocado com respeito e amor. Que os seus mandamentos sejam observados com fidelidade. Que vosso bendito nome, ó Mãe querida, seja sempre meditada e seguida todos os dias de nossa vida. Que a nossa obediência a teu Filho Jesus exale tal qual rosa, um perfume de santidade. Nossa Senhora de Guadalupe, olhai pelos doentes e desempregados. Mãe, hoje é teu dia. E quis Deus que a sede da obra evangelizar estivesse no santuário a ti dedicado. Pedimos por todos os que nos acompanham pelo rádio, pela TV. Peço a bênção para todas as rádios irmãs, pelos seus proprietários, seus benfeitores, os funcionários. Nossa Senhora de Guadalupe, peço que proteja todo o povo de Deus que está nos acompanhando por mais de 1.600 emissoras de rádio, os que estão acompanhando as imagens da TV Evangelizar. Abençoai a água, a roupa dos enfermos, as fotos de família. Abençoai e santificai. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Ei, que tal você agora mostrar que nós podemos ser alegres na vida? Curta a hashtag hoje tem Padre Manzotti vivo. Ou vai no meu YouTube, tem lá um link. Partilhe, compartilhe, evangelizar. É preciso. Viva Nossa Senhora de Guadalupe! Toca o sino, sacristão, solta os fogos, meu filho!
Viva Nossa Senhora de Guadalupe, padroeira das Américas!